voltamos com mais uma gameplay no canal. Dessa vez eu lhes trago Eiyuden Chronicle 100 Heroes. Esse que é um sucessor espiritual de Suikoden, um clássico do PlayStation 1, né? Suikoden 1 e 2 nunca passaram pelo canal aqui, eu nunca joguei o Suikoden no canal, mas já joguei há muito tempo atrás no PS1. Tem mão do criador do Suikoden nesse jogo aqui, pelo que eu sei, tá? Ele ficou em um longo processo de Kickstarter durante muito tempo. Eu não cheguei a acompanhar, mas eu creio que um dos caras que participou do Suikoden tá nesse jogo aqui. Suikoden 1 e 2 que vai receber um remaster ou um remake. Acho que é um remaster ainda esse ano ou no próximo. Bom, vamos lá, sem perder tempo. Novo jogo. Que bom que tá traduzido, né? Iniciar na dificuldade normal? Uai. É claro, né? Iniciar o jogo na dificuldade normal não é possível mudar durante o jogo? Tá bom. Dificuldade normal. Será que vai ser muito difícil pro jogo perguntar? Esse é um dos jogos, galera, que eu vou tomar bastante copyright no canal, tá? Ó! Ultimamente não tem lançado muitos RPGs pra gente jogar, né? Mas quando lança também... Uma coisa que eu tinha dito há muito tempo atrás, as empresas indie, elas têm salvo bastante a indústria de jogos no que tange RPGs clássicos de turno, como eu sempre digo no canal, né? As pessoas gostam do último Final Fantasy XVI, do Final Fantasy May Cry, mas elas muitas vezes acham que RPGs de turnos ou o gênero de turno ele é ultrapassado e que por isso ele é ruim ou que as empresas não deviam tentar fazer. Eu sei lá, talvez eu seja muito antiquado. Eu não busco jogos de RPG pra me divertir, eu só quero ver uma boa história com um desenvolvimento grande pros personagens. Com arcos grandes, é isso que eu gosto em RPGs. O cara salvou o passarinho na pedrada, atacando pedra no falcão. Crueldade com um bicho pra salvar o outro. Natureza humana, né? A gente consegue selecionar a crueldade para bem dos próximos. Ah, eu tô jogando no PC, como sempre, né? Shitaka, omae ga Yumir ga itteta hojuu da na? Keibitai e youkoso. Olá, você deve ser o novato que Ymir mencionou. Boas-vindas à patrulha. Ah, como sempre, RPG japoneses, a gente vai jogar com a dublagem em japonês, tá? Vamos lá. Então, qual é o seu nome? E por que você está aqui? Bem... Ah, meu personagem já tem nome, né? Noah, eu queria conhecer o mundo... Olha, meu personagem parece um guerreiro, não parece? Eu acho que eu quero conhecer o mundo, né? Eu acho que eu quero conhecer o mundo. Testar as habilidades parece uma escolha legal, mas... Noah, eu quero conhecer o mundo. Noah, quanto a estar aqui, o mundo é um lugar grande. Quero ver o máximo que puder. Isso aí, eu também, somos farinha do mesmo saco. Saí da minha aldeia porque soube que havia algo importante acontecendo no mundo. Rapaz, sempre tem, né? Digo, eu não sabia onde estava acontecendo. Então só comecei a correr. E bem, quando minhas pernas iam falhar, cheguei aqui. A propósito, meu nome é Lian. Sou tipo uma veterana daqui. Então se tiver alguma pergunta, pode mandar. Essa é a valentona do grupo, né? Legal. Você chegou faz 2 dias. É verdade. Novata, né? Como assim, veterana? Ela é novata? Que isso, Mimi? Ajuda a moça aqui. Gaoda. Me parece que a tradução foi bem localizada, né? Ajuda a moça aqui. É uma coisa que um brasileiro diria.
Eu sou o Gar. Eu tô aqui há mais tempo que todo mundo. O que não é nada demais. A patrulha é basicamente um grupo de mercenários com apoio público. E encaramos todo tipo de serviço. Alguns saem, outros ficam. Não sei se você vai ficar ou sair, mas vejamos o que pode fazer enquanto isso. Gar entrou pra equipe! Ah lá, veterano da patrulha Gar. Eu sou Mio, das Terras Orientais. Boas-vindas. Mio entrou na equipe, ela é uma samurai. Mas já? O jogo já tá me dando uma party? É dito que o jogo tem mais de 100 companions possíveis, né? Estilo Chrono Cross, eu acredito. Você vai fazendo escolhas e alguns vão entrar, outros não. Acredito que seja isso. E eu sou Lian, ou chefa, pra facilitar. Beleza. O jogo já coloca a gente com a party. Isso foi rápido, né? Garota impulso total. Então é verdade que estamos nos unindo ao Império, Gar? Não acredito que vamos trabalhar com um monte de imps. Deve ter uma rivalidade entre pessoas do Império e pessoas do fora do Império, né? Já dá pra ver isso. Sei que a Liga e o Império não têm um passado muito bom, mas acho que esse é o tipo de gesto de boa vontade. É verdade. Isso vai além do meu conhecimento, mas uma coisa eu sei. Quando um político abre uma das mãos, a gente tem que ficar de olho na outra. Pode que é Garancap. Bom, trabalho é trabalho. Eles montaram um posto de comando no morro ali na residência do ancião. Pronto para sua primeira missão? Vamos lá! Manda ver, moleque. É só deixar fluir. Ok. Também é sua primeira tarefa. Aê! Estamos aqui? Mover, falar e vasculhar. Ok. Para interagir com alguém, blá blá blá. Aperte Enter, não sei o que. O menu é o T. Dá pra ver, apertar o R pra ver o mapa. Legal. Aê! Vamos lá, o mapa tá aqui. Vamos dar uma olhada nessa casa logo de começo. RPGs, RPGs. Vamos ver. Cara, RPG é maravilhoso, né? A gente sai entrando na casa dos outros, catando item. Eu saí sem querer. Eu nem falei com o cara. Vamos lá. Eu adoraria um feijãozinho. Legal. Ah, não dá pra subir a escada, não? Beleza. Eu posso fazer um feijão pra tu, maluco, aqui? Mas eu tenho medo que você vai me convidar pra comer um peixe. E eu não quero comer um peixe. Deixa eu ver o inventário aqui dos personagens. É T. Erva curativa, incenso, poção. Moeda de ouro. Material, ok. Magias. Ninguém tem magias, aparentemente. Aparato, itens. Faixa de cabeça. Ok, vambora. Pra baixo tem coisas pra gente olhar. O objetivo é lá em cima, mas eu, como um ávido jogador de RPGs... Olha que bonito o campo ali atrás de arroz. Muito massa, né? Plantação de arroz. Olha a câmera, mano, mudando conforme a gente anda. Legal. E aí, moleque, jogando bola? Uau, um bestial. É a primeira vez que eu vejo um. Ele deve estar falando do Gar, né? Disseram que não posso usar meu parquinho de sempre porque tô montando tenda lá. É, querida. A guerra nunca muda. Refugiados. Ué, não dá pra entrar aqui, não? Aqui não dá pra entrar. Beleza. Vamos embora. Não dá pra ir mais rápido que isso, não, né? A gente já tá até correndo. E aí, velho? A vista aqui é sempre a mesma, mas não me importo. Eu também achei bonita. A menina tá cantando. O quê? Sho Ryu-jong. Que isso? É tipo Kim Jong-un? Vamos lá.
Então, estão brincando felizes, é melhor não atrapalhar. As criancinhas estão brincando de Beyblade? Ah lá, maluco, é Beyblade. As crianças estão jogando Beyblade na parada, na bacia. Legal a referência. Bom, Suikoden é quase da mesma época de Beyblade, não é? Talvez seja uma referência. A Condessa de Grum vive num lugar chamado Eltisvais, ao sul. Aqui é Arenside, uma das aldeias do Condado de Grum. Ok. Não tem como mexer em nada aqui. Aqui pra baixo tem, parece que é aquele... um mercado, né? Ah, aqui são as tendas que a criança tava falando ali em cima. Não dá pra entrar, não dá pra fazer nada. Ó, um bichinho com um laço. Porque nós, o Império, precisamos ir em missões com esses lazarentos. Ah, lazarento. Foi traduzido localmente mesmo. Ei, não deixe de levar o equipamento da patrulha para a tenda da liga. Eu não tô trabalhando pra tu, babaca. Sai fora. Você se interessa pela espada? Me interessa pela arma, né? Parece que chamam isso de katana nas terras orientais. Eu a comprei de um comerciante que disse que veio de lá, mas não combina comigo. É linda, no entanto afiada. As gravações da lâmina são realmente incríveis. Pode ser uma bela peça de colecionador pra quem se interessar. E aí? Uma operação conjunta com a Liga das Nações? Bem, não que eu me importe. Tá bom, vamos vazar aqui. Vamos ir direto onde o objetivo principal manda. Mas primeiro, olha, mais um lobo aqui. Ei, é melhor você não ser um fardo pro Gar. Ok. Por onde estão levando isso? Parece que o pessoal gosta do Gar. Ele é respeitado. Esta busca será um esforço conjunto entre a Liga das Nações e o Império. Beleza. Vamos subir. Não tem mais nenhum lugar pra olhar. Vamos direto. Parece ter uma loja ali em cima. Rapaz, esse jogo tá bonito, hein? Tem que falar. Joguinho tá bonitinho. Ufa! Esse foi o último dos preparativos. Gesto de amizade, sei. Aquelas mulas com cara de ameixa no conselho só queriam largar o trabalho pesado pra mim. Vou fazê-los pagar por isso quando chegarmos em casa. Gran, guarde minhas palavras. Voltaremos imediatamente para Nor Estrela, milady. Achei que pudéssemos descansar um pouco. Seria ótimo mais alguns dias esse clima ameno. Além disso, ouvi falar de um prato da região com frango e ervas que derrete na boca. Que isso? Não temos tempo para isso? O balãozinho dela louco? Por que eles continuam me pondo pra baixo? Bem, que seja. Se eu tiver que dobrar ou triplicar o esforço para que eles me respeitem, é o que vou fazer. Agora vamos. Hã? Você tá com a patrulha, né? Bom... como já deve saber, precisamos de influência para negociar com o Império. O que significa que precisamos nos esforçar nesta pequena expedição conjunta. Não espero que você encontre nenhuma lente primeva, mas se localizar a cripta rúnica, providenciarei um adicional no pagamento. É din-din do meu bolso, sacou? É din-din no seu bolso, ai caralho. Agora vá lá e mostre o que veio. Deslumbre-me, lindeza. O quê? Que isso? Hã? Como é que é? Assédio? É tipo... R$20 ou um... R$20 ou uma missão misteriosa? Junkies, estamos de saída. Muito bem, milady. E veja se conseguimos aquele frango com ervas. Ok. Olha, aquilo sim foi um lance. Aquela é nossa nova chefe. Lady Perrier, líder da Casa Grum, sua terra, suas regras. Ela certamente gostou do Noazão aqui. Gostou, maluco.
Sorte a sua por causar uma boa primeira impressão. Eu fiz o quê? Aê, vamos lá. Um gatinho. Komugi. Miau. E aí, mulher? Se está fazendo compras na nossa loja, é melhor. Temos a melhor seleção da aldeia. Só tem uma loja da aldeia. Ok. Tem a melhor seleção, mas só tem a loja dela? Beleza. Vamos lá, querida. Eu me escondi aqui porque todo mundo tava me encarando. Ah, você parece um lobo, né? Uma raposa. Loja rúnica? Nessa aldeia? Não. É quase ninguém aqui. Aqui tem lente. Ah, beleza. Aqui deve ser pra dormir, né? Aqui deve ser pra comprar. Boas-vindas. Faz parte da equipe de expedição. Nesse caso, volte mais tarde. Hã? Não consigo vem comprar nada. Beleza. Vou ter que ir à tenda do velho, do tal ancião primeiro. Por que que é sempre um ancião, né? Parece tão desenvolvido. Por que um ancião? Ancião é uma coisa mais tribal, não medieval. Ou eu tô errado? Bem, chegamos. Lembre-se, esta é uma co-expedição com o Império. Ou seja, estaremos colaborando com oficiais imperiais. Comportem-se, pessoal. Principalmente você, Lian. Pode deixar. Ok. Duvido que ela vai se comportar. É o Naruto? Ah lá. Pera, por que eu, principalmente? Ah, não sabe. Beleza, não sabe. Os agentes da Liga estarão aqui em breves, senhor. Acredito que está tudo em ordem. Obrigado, Hilde. Então, o que acha dessa co-expedição? Gestos de conciliação são bem-vindos, senhor. Afinal, o maior desejo de um soldado é não trabalhar. É verdade, né? O soldado não quer ir pra guerra. Realmente. Acho que o maior desejo de um soldado brasileiro é capinar. Esperem. Esperemos que as conciliações sejam genuínas. Aê. Essa missão não é tão perigosa, mas espere ter batalhas com monstros de fora da aldeia. Mantenha o bom senso. Ok. O bom senso. Preciso conferir a rota. Os benefícios concedidos pelas lentes rúnicas são imensuráveis. Elas são essenciais para o desenvolvimento do Império e do mundo. Essa missão tem grande significado. Faça seu melhor. Lentes rúnicas? O que seria isso? A cripta que estamos investigando parece ser de uma antiga civilização. A civilização criou as lentes rúnicas, mas todo o restante é um mistério. Ok. Se tiverem alguma dúvida sobre a mansão, é só me perguntar. E aí? Equipe de expedição, que bom que vieram. Esse é o chefe. Sinta-se em casa aqui. Eu adoraria ouvir suas histórias da cripta, se quiserem contar. Nem fui pra lá ainda. E aí, mulher? Parece que encontramos nossos oficiais. Presumo que seja a delegação da Liga das Nações. Boas-vindas, vocês foram bem recomendados. Sou o Tenente Sai Kesslin, do 1º Exército Imperial de Galdea. Comandarei uma equipe na co-expedição. É meio jovem para ser tenente, não? Por um acaso é de família nobre? Ô, louco! É seu trabalho questionar minha linhagem, meu bom bestial? Acho que não. Bem observado. Sou Hilde, ajudante do Tenente Kesslin. O objetivo desta operação é localizar a cripta rúnica recém-descoberta na floresta. Hã? Com licença, uma dúvida. Por que temos que encontrar algo que já foi descoberto? Que menina burra. Um nativo deu de cara com as ruínas enquanto estava perdido na floresta, embora ele tenha dado provas físicas da descoberta.
Ele se perdeu de novo no caminho de volta? Correto. Nossa equipe de busca foi designada para a área ao norte daqui, pela floresta. Infelizmente, não conhecemos a região, daí a mobilização conjunta. Não se preocupe, senhora. Nós seremos os navegadores. Tô me preparando já faz 2 dias inteiros. Isso aí. Estamos preparados para partir imediatamente. Tudo bem para vocês? Faz sentido irmos primeiro para que o resto da sua equipe saiba onde ir. Então vamos. Vamos botar o bloco na rua. Mas eu não comprei nada ainda. Nem uma poçãozinha, nem um itemzinho. Você não tá com eles? Hã? Ah, sim. Eu tô, desculpa. A propósito, meu nome é Noah. É um prazer te conhecer. Igualmente. Bem, se virar junto, não fique para trás. Recapitulando, nosso objetivo é atravessar a Floresta do Norte e identificar a localização da Cripta Rúnica. Está claro? Claríssimo, senhora. Ok. Vamos ver se a gente já pode comprar. Parece que podemos comprar... Ah! Isso pode acabar em luta, prepare-se. Mas a gente tem dinheiro? Tem pra gente, mas não pra esbanjar. Tá bom. Deixa eu ver meus itens. 6 ervas curativas. Eu tenho um monte de item, cara. Talvez anel. Ah, isso aqui é um anel de peridote. Legal. Eu vou colocar na... Eu vou colocar na samuraizinha aqui. Ou eu coloco no meu personagem? Vou colocar no meu personagem. Tem umas paradas aqui que... Vamos ver o que, que dá pra comprar. Agora ela me vende. Vamos lá. Erva curativa tá no máximo, não tá? Poção... Ah, poção do renascer só tem 2. Eu vou comprar mais 2. Tem 4 personagens, né? Quer dizer, tem 6 com a Hild agora. Não, tinha... É, agora tem o Psyche e a Hild no grupo, né? Mas tudo bem, vai. Capacete de madeira. Elmo de madeira. Um parece que é para os lutadores mais leves, tipo a Mio, o meu personagem é outra. E um parece que é para personagem mais porreta, né? Deixa eu ver. Meu personagem também usa o capacete de madeira. Ah, tá. Um é para mago, olha só. Um é pra mago, o outro é pra... Parece que é pra defesa física. Vamos comprar aqui pro Noah. Equipa no Noah. Eu vou equipar o personagem principal. Chapéu de couro, vende. Vamos lá. Guarda do ombro. Rapaz. Guarda do ombro só pega nos 3 aqui. Armadura de madeira só... Ah, não tem mais nada. Vamos comprar umas paradas pra ele, então. Vamos comprar uma guarda do ombro, que é barata. Ou peitoral. Guarda do ombro, vamos lá. Vende. E acho que não tem mais nada pra comprar. E-Sharpe é só pras meninas. E só dá 1 de defesa. Vamos comprar o que sobrou com erva, vamos lá. Pronto. GG. Vamos vazar. Espero que isso seja o suficiente, né? Pro personagem. Deixa eu ver quanto de defesa a gente tá. 31 de defesa física. É o mesmo que o Gar, que é o grandão ali. E a gente parece ser leve, ele pesado.
Vamos vazar! Controle de câmera. Dá pra trocar as câmeras, a câmera com JKL. Ah, beleza. Aê! Ó, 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 ó. Bonito. Estamos procurando um lugar a noroeste, não é? Temos que ir acompanhando o rio. Ok. Deixa eu ver o mapa. Ah, o jogo marca pra nós. Eles ficam falando, mas o jogo já marca, tá ligado? Vamos lá. O jogo já fala pra gente. Opa, dá pra pescar aqui? Não acredito. Você... Ah, droga. Ok. Eu não tenho uma vara de pesca, né? Beleza, quando a gente conseguir uma vara de pesca, eu volto aqui. Eu quero ver como é que é o combate. Será que tem diferença entrar no mapa? Opa! Olha isso! Tem como lutar no automático. Os status estão do lado direito. Básico sobre batalha. Dá pra ver a ordem de quem vai bater. Nesses jogos, galera, quem não tá ligado é o seguinte: você tem que matar sempre o inimigo que vai atacar antes, né? Vamos lá. Lente rúnica? Não. Vamos só atacar. Vamos só atacar normal. Essa daqui parece que é só samurai, né? Essa daqui parece que usa lente rúnica. Perfurador de armadura. Vamos usar no coelho, ele parece ter resistência. E o meu personagem... Caramba, ele usa duas armas. Corte oscilante. Eu acho que é ataque de combo, né? Deixa eu ver. Não tá... Por enquanto a gente não pode usar. Vamos matar esse coelho aqui. Lente rúnica. Gotas curativas, véu de água... Melhora a defesa. Beleza, essa daqui é suporte. Vamos bater no coelho. Confirma. Já era o coelho. Parece que eu quebrei a armadura. Morreu. Caramba. Perfeição. GG, maluco. Será que vale a pena pegar um nível 2 antes de chegar no local da missão? Eu acho que não vale a pena, não. Vamos só indo. É só pra cá. Como eu tinha dito no começo do episódio, esse é o tipo de jogo que eu vou tomar copyright à beça, né? Esses caras que ficam dando copyright no vídeo da gente, tirando nossa renda, é foda, mano. Eu nem pago imposto de renda, mas eu já sei como é que é. Por causa dos copyrights. Tenho certeza de que essa é a floresta que procuramos, tenente. Continuem. Não temos tempo a perder. É impressão minha ou ele é meio babaca? Caramba. Mas já tá fazendo julgamentos. Por que ele não pode ser um anjinho como Noah aqui? Fale menos e ande mais. Eu acho que ela chamou ela de baca. Tipo, na tradução do japonês não mudou, mas... Vamos lá, Noah. Vamos mostrar a força da patrulha. Beleza, né? Vamos nessa, galera. Hoje você tá com tudo, Noah. Um pouco de tensão não faria mal. Relaxar é vital para as artes marciais, Mimi. Ok. Madeira. Madeira é um recurso básico pra quê? Crafting. Será que tem construção de cidades aqui? Ah lá, vamos salvar. Aê, salvamos. Ah, comentem aí se vocês querem que eu poste... vários episódios por dia ou um episódio só. Vamos ver a lente rúnica. Corte duplo. Eu não posso usar? Por quê? Ah, tem que ter SP.
Tem que ter... Tem que ter São Paulo pra usar. Chuva de espadas. Vamos lá. Ataca esse aqui. Ataca esse aqui. E o Noah ataca aqui. Vamos lá. Eita! Chuva de espada, maluco. Maluco? Muito foda, mano. Gostei das habilidades. Será que eles conseguem manter a qualidade do jogo com todos os personagens que a gente libera? Ou vão ter personagens abandonados sem história pra gente ver? Eu acho que é impossível, né? Fazer um RPG com tanto boneco e dar o mesmo carinho pra cada um deles. Eu acho que eles não conseguem. Vamos apostar, galera. São 100 heróis, cara. Pelo que é descrito, né? Bom, isso complica as coisas. Não conheço um caminho rápido e não há como tirarmos isso sozinhos. Acho que precisaremos recuar até conseguirmos reforços. Ó, o fodão. Afaste-se, por favor. Hã? O que você... Eita! Isso foi magia? Não, parecia outra coisa. O Império anda estudando formas de amplificar o poder de uma lente rúnica ao canalizá-la com um dispositivo chamado Regula. Regula? Isso é incrível. Eu gostaria que a minha pudesse fazer isso. Você tem uma lente, Noah? Bem, lobis senhoras e lobis senhores, eu também. Caramba, carambola, não me deixem de fora. Pronto? Você viu o brilho? Meu poder fica na minha mão, mas eu não consigo direcionar que nem magia. O poder da lente varia de acordo com o talento do usuário. O seu tá apenas fazendo o que você precisa. Então todo mundo aqui tem uma lente. E você, Hilde? De certa forma. Legal. Essa tal régula é bem impressionante. São comuns no Império? Não sei, mas o importante... De onde você é, Noah? De uma aldeiazinha nas montanhas. Seus pais concordaram com você se juntar à patrulha? Porque os meus com certeza não queriam. Rebelde, fugiu de casa. Sim, sou rebelde. Na verdade, meus pais estão mortos. Ah, sinto muito. Tudo bem. Os outros aldeões são como uma família para mim. Especialmente a tia Marta. A Marta? Ela realmente não queria que eu viesse. Se não se importam, precisamos continuar. Marta. Salve a Marta! Batman vs Superman, quem não lembra aí? Eita, bicho! Eu não vou... Vamos lutar no automático pra ver como é que é, galera? Vamos lá. Eu acho que não é uma boa ideia, eles usam magia à toa. Ah lá! E tem como cancelar o modo automático no meio da luta, pelo que eu vi. Beleza. Legal que dá pra grindar no automático, né? Se tem modo automático é porque tem um grinding... errado, né? Ou não.
Talvez seja mais simples o grinding do que eu tô esperando. Aqui não tem como mudar a câmera, não? Não tem nenhum baú ali, não? Vamos lá. Eu vou lutar normal, vou bater normal. Ok, tamo upando. Tamo pegando o nível 3 aqui. Eu posso ir reto pra lá, não tem nada, mas parece que tem algo aqui no canto. Vamos lá. Opa! Madeira e um baú. Anel de rubi? Pera aí. Pera aí, pera aí. Pra que serve o anel? O anel de rubi. Ele aumenta a força física. Vamos colocar no lobo. Aê. Ah lá, bicho novo. Corte duplo. Vamos bater nesse bicho aqui. Ataca o coelho. Não dá pra atacar o coelho, não. Ah, alguns personagens atacam só quem tá na frente, né? Nos jogos antigos eram assim. Alguns são ranged e atacam quem tá atrás. Alguns só atacam quem tá na frente. E quando a gente matou os da frente, o coelho veio pra frente. Vamos lá. É um detalhe interessante, né? No combate, alguns personagens só atacam quem tá na frente, alguns atacam quem tá no meio e na frente. Quer dizer, atrás e na frente, e outros só atacam quem tá atrás. Quer dizer, são melhores pra atacar só quem tá atrás. Vamos lá no automático. Que isso? Que violência? Acabou. Vamos pegar um nível bom aqui. Eu acho que a gente vai chegar mais ou menos nível 5 no chefão. Se é que tem chefão aqui nesse começo, né? Que isso? Hã? O que é isso? Algum tipo de santuário, mas o formato não me é familiar. É isso? Ok. Ninguém sabe o que é. Beleza. Vamos em Buera. Não estamos sós. Fiquem alerta e não parem. Lá se vai meu plano de fazer um piquenique. Ah, se você tá assistindo o episódio até agora, tá? Eu nunca peço isso, porque as pessoas nunca fazem. Se você tá assistindo o episódio até agora, não se esquece de deixar um comentário aí no vídeo, pro engajamento. Uma coisa importante, pessoal, sobre comentários nos vídeos, é que eles ajudam demais o criador de conteúdo, tá? Vocês não sabem, talvez, mas quando você comenta no vídeo de uma pessoa, você ajuda o YouTube a entender que aquele conteúdo é importante pra você. Então, se você quer assistir mais gameplays desse jogo aqui no canal, comente nos vídeos, curta os vídeos. Hã? Tem algo aqui. Armas apostas, pessoal. Temos companhia.
Cadê? Não tô vendo! Ali em cima de nós! Caramba! Uma aranha! Porta. Isso é dano single. Tá, é dano pra dois inimigos. Vou guardar. Eu não sei o que esse bicho faz. Eu vou atacar primeiro. Se ele for muito forte, eu defendo. Não dá pra perfurar a armadura porque eu tô sem a parada. Deixa eu ver. Vamos ativar a esquiva. Ela tem habilidade de esquiva. Lente rúnica. Isso aqui recupera HP dos aliados, mas não precisa. Melhora a defesa de geral. Com véu de água. Vamos lá. Ei, deu miss. Beleza. Cara, isso é total Suikoden, cara. Isso é Suikoden demais, velho. Talvez um dia eu traga pro canal os dois jogos do Suikoden. Vamos lá, corte duplo. Ataca, normal. Pera aí. Vamos usar o especialzão, né? A samurai não tem. Vamos perfurar a armadura. Vamos usar o ia de novo do cara. Quem eu curo aqui? Vamos curar a samuraizinha. Que apanhou bastante ali. Aê, topamos a vida dela. Nossa, ainda bem que eu... Ainda bem que eu curei a mulher, porque bateram nela. Vai lá, lobão. Nossa. Matou? Não matou. Vamos lá. Eu preciso curar os personagens que estão apanhando ou não? Deixa eu pensar. Eu vou... Deixa eu ver. Bater normal. Chuva de espada de novo aqui. Vou usar a defesa com a mulher aqui da katana, porque ela tá na frente, ela vai apanhar. O Noah. Não tem como usar o ia. Deixa eu ver se eu curo... Ah, o incenso cura todos os aliados. Eu vou usar a cura normal. Vamos curar a samuraizinha. Cota curativa na samuraizinha de novo. Não morra, samuraizinha. Ei, bateu no lobo. Aê, toma. Toma, chuva de espadas. Chuva de espadas. Não tem como fazer mais nada, só atacar. Vamos atacar normal. Perfurador de armadura já pegou no bicho, não pegou? O nome do bicho é Come Floresta. Vamos usar de novo. Ah, isso aqui atravessa a armadura. Isso não arranca a armadura, não. Pelo que eu tô vendo. Essa mulher tá sem mana, mas eu acho que esse bicho vai morrer agora. Bateu no maguinho da frente. Morreu? Nossa, o bicho tá morrendo, tá no vermelho. Caramba, cara, que demora pra morrer. Vamos lá, corte duplo. Vamos usar a defesa com esse personagem aqui. Ataca com essa mulher. Essa mulher não usa lente, não? Minha filha, você devia usar lentes. Vamos a cura em área. E vamos bater no bicho. Não tem nenhum item de recuperação de mana pro personagem que precisa. Vamos só bater normal. Talvez ela recupere mana batendo, né? É uma possibilidade. Curei todo mundo. Tome. As animações estão... Morreu! As animações estão bem feitas, hein?
Aê, bastante XPzinho, do jeito que eu gosto. Recuperamos toda a grana que a gente gastou na cidade. O que foi isso? Um come floresta. Eles também causam muitos problemas na minha aldeia. Ainda bem que você nos trouxe. Somos habilidosos e sabemos o que estamos falando. Oh, mano, humildade aí. Sim, valeu, meu bom bestial. Eu tenho nome. É Gar. Como quiser, mestre Gar. Quando fala assim, soa tão sarca... deixa pra lá. Me chame de Mio. Certo, espere. Nós nunca chegamos a nos apresentar? É verdade, né? Nesse caso, eu sou Lian. Eu vi vocês prestando atenção nos meus golpes durante a luta. Estilosos pra caramba, né? Sim, seria difícil não notar. Isso aí. Bom, espalhe a notícia quando voltar a Galbia. Quero que todos saibam da super garota arrasadora que você conheceu. Noah. Devo-lhe meus agradecimentos também, Noah. Apenas considere esse sortudo por termos visto primeiro. Enfim, estamos prontos para avançar? Sinto que a cripta está próxima. Você sente? Pare de tentar chamar toda a atenção, novato. Ok. Mas o quê? Chotto, Noah, nani shita no? O que você fez, Noah? Ah lá, saiu a névoa. A névoa tá se dissipando. Ela deve estar ligada aos santuários. Uma armadilha projetada para proteger a cripta. Eu li relatos sobre esses mecanismos. Oh, legal. Uma cripta protegida por um mecanismo de névoa. Eu acho que eu já vi isso antes em algum jogo. Depois eu vou tentar me lembrar. Não tem por que curar ninguém, tá todo mundo com a vida cheia. Pera, a erva curativa que eu catei aqui, né? É, essa erva que eu catei aqui. Tenho certeza. E agora que eu vi, né, o save point, ele não enche a nossa mana, ele não enche a nossa vida. Runa da velocidade. Lasca de runa. Transporta pra entrada da dungeon. Eu não tenho nada que recupera a mana dos personagens. Caramba, vou sem mana. Olha isso. Deve fazer parte da cripta rúnica. Oh, oh, oh. Acertamos em cheio. Talvez nossas lentes rúnicas tenham nos guiado aqui. Vamos continuar. Oh, oh, oh. Vamos andando logo. A menina com pressa lá, ó. Ei, espera aí, é perigoso sair assim na frente. Alguém está lhe sorrindo hoje, tenente? Viu? Eu disse. Recompensa com R maiúsculo. Sim, mas a entrada está fechada.
Não será problema se as ruínas ainda contiverem vida. Eu não gostei desse balão que fica indo pra um lado pro outro. Eita! Eu fico tentando ler o balão antes dele parar. A cripta rúnica e as lentes estão intimamente ligadas. Embora as ruínas mais negligenciadas não respondam mais. Então é isso, né? Missão cumprida e tudo mais. Precisamos antes saber se é a cripta certa. Como assim? Nosso verdadeiro objetivo é um calibre especial de lente rúnica, conhecido como lente primeva. É pela mera possibilidade de encontrar uma que reunimos tantos recursos para esta operação. Ah, é? Acho que aquela senhora barulhenta de Arenside falou algo sobre isso. Essa lente primeva é tão diferente das que temos? Sim, são inestimáveis. Poucas delas foram descobertas. Bem, só há uma maneira de descobrir se está aqui. Cadê sua cautela? Olhe, eu quero saber o que tem aí dentro. Aposto que há inúmeras maravilhas nunca vistas, entendeu? Justo. Então está combinado que vamos explorar o interior? Bom. Eu quero saber como recupera a mana do boneco. Chapéu triangular. Nossa, então isso é uma cripta rúnica? Está em ruínas? Pessoas viviam mesmo aqui? O ar é pesado, tem alguma coisa aqui. Ah, tem algo estranho no ar, fiquem atentos. Esse chapéu que eu peguei. Ele dá defesa física e mágica. Vou colocar na porradeira. Pronto. Kamairo! Vamos lá. Lembrando, galera, assim como Final Fantasy, o Random Encounters aqui é igual, né? Então, quando tiver encounters que são iguais, repetitivos, eu vou só cortar. Então, saibam, essa deve ser a cripta rúnica. Olhe só este lugar. Parece promissor. Ali! O que é aquilo? Não consigo entender. É a lente primeva? Finja que é. O que ganhamos com isso? Fama e fortuna? Digamos que seria uma conquista impressionante. Alguém sabe como alcançá-la? Bem, chegamos até aqui. Vamos vasculhar por aí. Ok. Ah, é mais um daqueles portões.
Recuem, pessoal. Eu cuido desse. Caramba, carambola, abra na mesma hora. Ela usa um fake. Ela usa umas palavrinhas pra usar a parada. Esse tá quebrado. Abre porta, idiota. Parece mais... Ok. Ah, tá me deixando tonto esse negócio aí. Tá, agora o novato tá passando dos limites mesmo. Desculpe, chefa. Não posso evitar a minha natureza. Adorei. Agora vamos. Primeiro eu vou vir aqui. Primeiro eu vou olhar o que tem aqui. Ok, tem uns inimigos novos aqui, ó. Golem errante. Eu gostaria de ter mais informações sobre os inimigos. Só atacá-los e não poder ver suas resistências ou outras paradas é... Acho meio chato. Esse lugar aqui tá fechado, né? Tá aquele save. Por que tem dois lugares pra salvar aqui? Eu salvei rapidinho de um pro outro ali. Exagero. Excesso de saves. Ih, fechou. Estamos trancados. Alguém quer muito a nossa presença aqui. Ou realmente não a quer. Olha, um robô novo. Vamos lá. Ah, o golem é tanque. Dá pra ver ali em cima. Esse ácaro gigante é fraco. Vamos perfurar a armadura do golem. Caramba, o bicho tem muita vida. Aê, morreu? Não morreu ainda? Caramba, o bicho é muito forte. Ainda atacou a samurai. Aê, morreu. Ele tirou 15 de vida da samurai, impressão minha. Pronto, cura ela. Aqui parece ter um puzzle pra fazer, ou ainda não dá pra abrir. Pra cá deve ter alguma coisa, vamos dar uma olhada primeiro. Antes de ir na parada ali. Opa! Caramba, dinheiro! Obrigado aí. Hum.
Ativamos alguma coisa. Que lugar incrível! Então, o que são essas imagens? Devem significar alguma coisa. Acho que o vento também mudou de direção. Deve ter lugares novos para explorar. Ah, as portas abriram? Será? Depois eu vejo isso. Vamos vir pra cá primeiro. Alguma coisa saiu. Ah, tá. Tem que pisar na runa correta, né? Eu pisei errado, eu acho. Ah lá. Não precisa, não. Pensei que tivesse uma sequência correta pra pisar, mas não precisa. Isso, você conseguiu. Você é um anjo, Noah. É sim. Caramba, tá todo mundo me tratando bem. Que estranho. Obrigado, Liam. Caramba. A Tenente riu. Tá tudo bem? Machucou? A Tenente? Você deve ter imaginado. Vamos. A Tenente? A Tenente? É o Tenente? Como assim? É... personagem é... feminino? Ei, o que é isso? A bagunça de alguém? Não, parece uma estátua. Gar, o que é? Da cripta rúnica. Há relato de alguma coisa chamada Golem Rúnico. Com certeza é um golem grandão, né? Ah lá. Dinheirinho. Por enquanto o negócio tá tranquilo, hein? O jogo perguntou se eu queria começar no normal. Eu, será que o jogo é hardcore? Eu fiquei pensando nisso. Bate aqui no pequenininho. Ih, tem uns bichos grandes, hein? Bate aqui. Você saca. Ela acerta o de trás? Não. Perfura a armadura desse aqui. Faz aí, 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 nesse daqui da frente. Essa daqui não tem o que fazer. Caraca, o bicho não apanha. Bastante vida. Ah lá, chuva de espadas. Rapaz, que golem resistente, hein? Ah, dá pra atacar o de lá. Vamos lá. Parece que o lobo ataca quem tá atrás. Opa! Ah, não. Faltou pouquinho pra pegar nível 5. Faltou um tiquinho de nada de XP ali. O que acha? Fim da linha? Vamos vasculhar. Pra mim parece um beco sem saída. Pra mim também. Então é só a gente... Hã? Cuidado! Maluco, quebrou! Noah! Noah! Sim! Sig! Caramba, separou o grupo!
onde estamos? O chão cedeu. Pode ver o que tá acontecendo lá em cima? Acho que caímos bem fundo. Ninguém tá respondendo. Sim, mal consigo ver o teto. Que doideira! Ninguém se feriu, você tá bem? Surpreendentemente, sim. Mas não me pergunte como nem por quê. Não me lembro de nada. Acho que tivemos sorte. Bem, é melhor procurarmos os outros. Olhei em volta enquanto você estava inconsciente. Tem escombros bloqueando a saída. Teremos que esperar que os outros venham até nós. Ok, vamos ficar esperando sentado aí. Então... Sei, Kesslin. Certo, Sei. Tenho que admitir, tenho que dizer. Incomoda um pouco que o orgulho do Império não pareça muito mais velho do que eu. Talvez o Império considere mesmo a casa Kesslin um motivo de orgulho. Mas eu ainda tenho que conquistar esse orgulho. E você, por que acabou se alistando? Alistando? Ah... Entrando pra patrulha? Bom, depois que saí de casa, senti que tinha que, sei lá, fazer algo. Entrar para a patrulha pareceu um bom começo. E o que você deseja fazer, então? Boa pergunta. Acho que só quero ajudar as pessoas, se for possível. Minha irmã Line me chama de intrometido. E por mais que eu odeie admitir, ela tem razão. Então acho que quero descobrir o que há de tão errado em se intrometer. Um intrometido que questiona os méritos de se intrometer? Eu não devia ter te contado isso. Mas ainda bem que contou. E não se preocupe, tenho certeza de que a fé na sua natureza intrometida se tornará sua força, se é que já não se tornou. Uma sugestão, se me permite, volte para casa, para o bem de sua irmã e o seu também. O que quer dizer com isso? Eu tive uma premonição ao ouvir a notícia dessa lente primeva. E agora, após vê-la com meus próprios olhos, estou com mais medo ainda. Uma nova era de conflitos pode estar diante de nós, Noah. O Império e a Liga das Nações em guerra. Em guerra? Meio do nada? Não acha? Estamos aqui trabalhando juntos, não estamos? Estamos, mas devido às artimanhas de um tal Duque Aldrich, um homem totalmente enfeitiçado por essa lente rúnica. Ele deseja adquiri-las e se mostrou disposto a mobilizar seu exército para isso. O fato de ele ser capaz de convencer outras nações a fazer o mesmo é sinistro. Sinistro. Ele é um homem formidável e com as régulas, ele tem os meios para usar as lentes como ferramentas de guerra. Mesmo a lente primeva, caso ele assim deseje, e poucos são aqueles que conseguem controlar o próprio desejo diante de um poder como esse. E se você tiver razão, e essa guerra passar, e depois? Farei o que for preciso, como um Kesslin deve fazer. As desconfianças de um homem não bastam para manchar o bom nome de uma casa nobre. É isso. Bem, se chegar a hora, eu acho que vou... Acharam a gente? O que foi isso? Ali, uma luz! Alguns dos escombros caíram, mas por quê? Não faço ideia. E na verdade não me importo, desde que leve a uma saída. Ó. Tá escuro demais. Saig, cuide da retaguarda.
Noah. Ah, eu ouvi. Wakaru. Temos companhia. Luta! Sakoi! Ih, vão ser só os dois agora, né? Aê, morto. Estamos por nossa conta até chegar a ajuda. Precisamos tomar cuidado. Ah, um save point. Não, pera aí. Quase que eu salvei errado ali. Até agora eu não achei uma maneira de recuperar mana. Tô incomodado com isso, não sei porquê. A personagem que usa mana nem tá no grupo. Nossa. Ei, cuidado. Ih, maluco. Vou ter que usar essa lente aqui, vamos lá. Caramba, cara. Caramba, o negócio se explodiu na gente. Se um aliado estiver sendo atacado enquanto estiver com pouco HP, você pode fazer outro personagem receber o dano no lugar. O aliado que der cobertura não pode ser nocauteado dessa forma. Legal. Caramba, o bicho se explodiu. Obrigado. Além disso, vejo agora que você estava certo. Sobre o quê? Atirar-se na linha de frente daquele jeito foi realmente uma intromissão. Ah, é? Não foi nada. Ah, vamos curar o boneco, né? Caraca, o cara tá com 1 de HP. Aê, vambora. O inventário tem um limite bem pequeno. Tipo... 20, pelo que eu tô vendo. 30, no caso. Talvez dê pra aumentar o inventário. Ou não. Malha de bronze. Ok. O guarda-ombro que eu comprei não serviu pra nada. Depois eu vou dar pra outro personagem. Tem um golem aqui, maluco. Olha lá. O jogo já tá dando pistas do que vamos enfrentar. Parece que o caminho sobe. Vamos. Aposto que os outros estão procurando em algum lugar por aqui. Esses seus camaradas devem ser confiáveis mesmo para se preocuparem assim. Ah, com certeza. Eu acabei de conhecê-los. Mas a gente ainda é firme e feito pedra. Quê? Ah, deixa pra lá. Esqueci com quem tava falando. Sua ajudante deve estar em pânico, Hilde. É Hilde, certo? Ah, tenho certeza de que ela tá se saindo bem. Enfim, concordo que não podemos ficar aqui. Mostre o caminho, Noah. Saímos? Noah. Então, Noah, estive pensando. Sim. Provavelmente poderíamos lutar com mais eficiência se combinássemos melhor nossos ataques.
Ah, o jogo vai ensinar a combinar, fazer combo. Posso usar minha lente única assim que você atacar o inimigo, o que acha? Claro, podemos tentar. E aí vem a chance de praticar agora mesmo. Aê, combo de herói. Combo da amizade. Ah, aliado com relacionamento especial no grupo. Ah, tá aí a importância de tantos personagens, né? Ah, amizade, né? Entre eles. A gente vai ter que farmar isso. Caramba! E considerando que tem 100 personagens, será que todos eles podem ser amigos um do outro para fazer combos de amizade? Funcionou. Eu te disse. Disse? Sim, digo, a ideia foi sua, então confiei que você soubesse fazer isso. E puf, eu tinha razão. Simples assim, não é? Bem, se você diz... Ok, demos a volta, né? Pra cá não vai abrir. Pauzinho de dinheirinho. Sacoi. Tá, corre de. Quanta monza. Aê! Certo, isso deve bastar. Vamos. Quadrado, bola, triângulo. Apareceu ali. Não que isso faça diferença, né? Na hora de abrir... Opa! O baú. Caramba, dinheiro pra caramba. Não que isso faça diferença na hora de abrir as portas, né? Ó, quadrado, bola. Será que faz diferença? Yoshi. Pronto, tá aberto. Ah, esse é aquele lugar do comecinho. Legal. Voltamos para o começo, mas a luz está diferente. Olha a lente primeva. Ela foi ativada? Sei lá. Ih, maluco. Então é isso, né? Será que a gente... Noah! Cuidado!
Golem. Minna, kyousukuro. Caramba, só tem nós dois. Vamos ao combo. O combo da amizade. Deu miss. Otário. Ah, vamos lá. Vamos usar o golpe aqui. Não tem nem como combar. Nossa. Ah, tirou pouca vida. Vamos lá de novo. Eu não tanco essa. Meu lado adolescente fica feliz com esses ataques. Caraca, derrubou o maluco. Não temos chance contra isso. Corra, Saig. Eu vou segurar essa coisa. Não seja tolo. Eu tô no comando aqui. Eu tenho que ficar. Não posso deixá-lo fazer isso. Você tem um grande futuro pela frente. Você também. Maluco, vá, Saig, não há tempo! Vai morrer os dois! Oh! A samurai! A Lady Katana chegou. Mada, kamaero, shounen tachi. As armas, rapazes, mantenham posição. Sim, senhora. Minasan. O que você tá fazendo aqui? Como assim, doido? É meio cedo para bater em retirada, tenente. A cavalaria chegou. Você está bem, tenente? Ei, garoto. Ei, loirinho. Quem você pediu... Quem de vocês pediu um herói? Porque ela chegou... Herói? Heroína, né? Enfim... Informação. Vamos mostrar para esse monstro que carne e sangue são mais poderosos que pedra. Eu acho que não. Tá pronto para dar uma lição nessa coisa, Sei? Tudo pronto. Ele tá ferido, doido. Deixa eu ver... Combo de herói. E a samurai não usa nada. Perfurador de não sei o quê. Cura o Seigi, que tá morrendo. Ajuda o maluco, tá doente. Caramba, mirou no lobão ali. Vai apanhar, maluco. Poder da amizade.
A samurai não faz nada. Ela só saca a espadinha dela. Ah, vamos lá. Corte duplo. Ah, chuva de espadas. Vamos lá, perfura a armadura de novo. Corte oscilante. Ai, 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 ai. Vamos colocar defesa nos aliados. Eita! Lenzia! Ruu,を使います. Se não aumentar a defesa dos amiguinhos, morre todo mundo. Caramba, tá todo mundo morrendo. Vamos lá. Combo da amizade, combo da friendship. Essa daqui não vai ter perfurador agora. Vamos lá. Caramba, eu não vou conseguir curar todo mundo, não. Precisa de 40 pra recuperar a vida. Vamos curar a samuraizinha pra ela não morrer. Eita, o lobo tá quase morrendo. O lobo morreu! Vou ter que ressuscitar o lobo com a personagem ali. Vamos lá, item, poção do renascer, incenso de cura recupera a vida de todo mundo. Eu vou usar mesmo, eu não sabendo se ela vai usar junto com a ressurreição do lobo ali. Deixa, acho que eu vou só bater. Eita, que o bicho atacou antes. Ainda bem que eu curei todo mundo. Se ela tivesse ressado antes, o lobo ia morrer. Corte duplo. Combo do herói. Vamos lá. E cura o lobo. Senão ele vai morrer. A vida do bicho nem se mexe. Vai lá, lobo. Ainda tá branca a vida dele. Vou defender com a samuraizinha, ela não dá dano. Deixa eu ver, esquiva. Incenso não vai servir de muita coisa. Vamos usar só a cura normal. Samuraizinho, ataque. Vamos lá, Kung Fu. Ia, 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 ia. Eita.
Ainda bem que mirou no cara que tá ali no meio, senão pegava os outros. Ah lá! Ah, o bicho entrou em Berserk, aí ferrou. Nossa, essa foi por pouco. O lugar tá caindo aos pedaços. Tudo pode acontecer no campo de batalha. Se quiser sobreviver, esteja pronto para se adaptar. Pode apostar. Pegue o que der e use o seu favor. Os mercenários não precisam seguir as regras. Sabe as palavras. Preciso me lembrar disso. Pegue o que der. Acho que podemos usar os destroços para ter cobertura. Artifícios, olha só. Algumas batalhas como luta de chefe podem ter artifícios. Por exemplo, se alguém usar esconder no destroço nessa batalha, ele poderá se esconder para fugir do ataque naquele turno. Tenha atenção ao que o chefe faz e se esconda no momento certo. Eu deveria usar agora? Eu deveria usar agora esse artifício? Vamos curar. Eu vou me curar aqui com isso aqui. Vamos se esconder. Eu não sei o que o chefe vai fazer agora. Todo mundo que pode se esconder, se esconde, né? Deixa eu ver, todo mundo que pode se esconder, se esconde. Eu não sei o que o bicho vai fazer. Entendi. Ele marca. Galera, tem alguma coisa rolando. Tô com um pressentimento muito, muito mal quanto a isso. Beleza, ele marca o personagem que ele vai atacar no próximo turno, pelo que eu vi. E os personagens do meio não podem se esconder, né? Então meio que eles vão apanhar. Deixa eu ver. Vamos só bater aqui. Ou usa esquiva com a mulher. Vamos usar esquiva. Olha o raio! Ah lá, pegou só no meio. Pode crer. Então agora eu tenho que curar os personagens. Não podemos tomar outro golpe desse. As defesas comuns não serão suficientes. Ok. O lobo vai ter que usar a cura geral. Defesa. Ataca. Deixa eu ver. Bate. Eu vou me esconder só na hora que eu tiver que evitar o dano. Vamos lá. No que ele marcar o grupo... Ah, ele não fez nada o chefão dessa vez? Ok, nesse turno ele não fez nada. Interessante. Vamos lá, golpe duplo então. Ele tá morrendo. Eita, golpe furioso, menos mal. Deu miss. Primeira vez que eu vejo essa menina da miss. O bicho ainda não morreu. Bate. Chuva de espadas. Ah,
Vou bater também. Ia, tá no cooldown. Usa item aqui, querida. Pronto. Não, vou usar só a curinha na samurai, vamos lá. Ei, travou nos dois da frente. Ok, tá morrendo esse bicho, tá no vermelho. Vamos lá. Se esconde. Esse daqui vai morrer. Eu acho que eu vou usar a defesa. Se esconde. Se esconde. Usa a defesa. Se esconde também pra não morrer. Caramba, defesa funciona. Pouquíssimo dano que o laser deu. Agora você morre, bicho. Você não vai conseguir tankar mais, não. Vai lá, samurai. Acabou aqui. Matamos esse bicho aqui. Vamos usar aqui uma cura... uma cura normal no Seig. Aê, morreu! Parou de funcionar! Rapaz, foi uma boa luta. Ele já era. Tem certeza que é ele? Como assim? Era um golem rúnico. Já tinha sido visto em outras criptas. Gente, venham ver aqui. É tão grande, tão brilhante, é tão... Uau! Então esse é o grande tesouro. Sei que as pessoas dizem que as lentes rúnicas são magia condensada, mas não sei o que é isso. Imagine empunhá-la. Não, deve ser demais para uma pessoa aguentar. Aí está sua missão cumprida. Lian, conseguimos o que viemos buscar. E eu tô tão feliz. Bem, eu tinha minhas dúvidas sobre a Liga e o Império trabalhando juntos e tal, mas nós conseguimos isso aí. Ela tá certa. Essa vitória é de todos nós. Bem dito. Que essa descoberta seja o símbolo da nova amizade entre o Império e a Liga. Lembremos-nos sempre disso. Seis meses depois. Caramba! Então, estamos de acordo? O disputado território nosfariano será cedido ao Império. Em troca, o Império pagará uma compensação anual ao Conselho da Liga por um período de 10 anos.
Feito. Congratulo-me com essa solução graciosa para outro problema nosso de longa data. Hoje é um dia de alegria, senhores. Em nome da Liga e da Monarquia de Nor Estrela, eu o parabenizo por seu trabalho incansável, Duque. Você também tem os agradecimentos de Eucrice. Como será maravilhosa a prevalência da paz entre nós? A menos que o estimado general Godwin planeje se aposentar, eu nem sonharia em confrontar o Império. Nem eu ao senhor, rei Valmauris. Todos nós conhecemos a ferocidade dos guerreiros de Kenani, e acho que eles os venceriam. Atenção, a reunião de hoje foi uma excelente demonstração do que podemos realizar juntos. Esse começo tá me trazendo uma vibe Tactics Ogre, né? Império, regiões independentes e por aí vai. Com licença, Duque Aldrich. Você é a filha do Gran, não é? Periel Gran, Vossa Alteza. É uma honra conhecê-lo. Periel, você é um auxiliar, então veio aqui somente para facilitar. É verdade, e como tal, gostaria de facilitar uma discussão sobre por que, mesmo depois de darmos ao Império de Galdeon a lente primeva que encontramos há 6 meses, não recebemos nenhum relatório sobre o andamento das pesquisas. Talvez eu também possa facilitar uma explicação de por que o Império ainda não pagou sua parte nos custos. Eita! Ouvi dizer que a herdeira do Conde Gran era direta até demais, e vejo que os rumores são verdadeiros. Minhas desculpas, senhorita Gran. A lente primeva é um artefato raro. Ninguém no Império jamais viu algo assim. Como tal, seu estudo está demorando mais do que o previsto. No entanto, estejam certos de que respeitaremos suas contribuições e compartilharemos nossas descobertas o quanto antes. Também garantirei o pagamento no momento de sua partida. Acredito que ficará conosco mais alguns dias, não? Sem dúvida, Vossa Alteza. É uma cidade linda e eu esperava explorá-la. Além disso, é Condessa Gran, não senhorita. Arrumando treta. Periel, não... Minhas sinceras desculpas, cara Condessa. Espero que aproveite o resto de sua estadia em Galdea. Nunca mais faça isso, milady. Achei que meu coração ia parar. Pediram-me para facilitar, eu facilitei. Você exigiu, milady. E para o Duque Aldrich, ainda por cima, o homem cuja influência no Império só está abaixo do próprio Imperador. Estou bem ciente, Junkies. Eu só não gosto do homem. O que quer dizer? O Duque fez de tudo para fazer as pazes conosco. Essa compra de Nosfaria lhe dá o Forte Adlas, que é o ponto de apoio perfeito para invadir as terras da Liga. E ele conseguiu por uma ninharia, principalmente se comparado à forma mais difícil de fazê-lo. Além disso... Não suporto o jeito presunçoso dele. Enfim, chega disso. Vamos sair à noite. Enquanto estiver aqui, pretendo provar o melhor de Galdea. Muito bem, milady. Ouvi falar de uma especialidade da região em que eles derretem o queijo e... Parece o Whis e o Bills, né, do Dragon Ball. Um é bravo e o outro só quer comer. Ei, novato, acostumando-se com a patrulha? Já faz 6 meses que eu me alistei, 2 dias a menos que você, lembra? Novato,
Ah, você é piadista. Enfim, vou para o refeitório. Não temos nada melhor para fazer nesses dias. Ela nunca muda. Caramba, galera. Esse foi um bom começo, não foi? Ah, mano. Mais diálogo. Ô, Noah, bem na hora. Tenho que falar com você. O que é? Como você certamente sabe, a patrulha tem uma rotatividade alta. As pessoas vêm e vão, cada um com seu motivo. Droga, até mesmo a Mimi partiu, foi para o sul, para Eucrice, em algum tipo de jornada guerreira ou algo assim. É por isso que quero que você ocupe meu lugar como capitão por um tempo. Embora eu não planeje sumir tão cedo, acho que seria um bom aprendizado. Sim, vai ser bom e... Espera, o quê? Vai deixar o Noah como capitão interino? Eu cheguei 2 dias antes. Você devia ter pedido pra mim. Eu pedi, você disse, caramba, deve ser um saco. É bem a minha cara dizer isso. Tudo bem, então. Noah, refiro-me a ti oficialmente como capitão interino. Então, Noah, o que acha? Eu aceito. Caramba, deve ser um saco. Eu aceito. Claro, eu aceito. Viu? Decisivo. É isso que eu gosto em você. Agora para a sua primeira tarefa. Vamos contar a Ymir o que está acontecendo. Ah lá, o quadro ali no fundo parece o desenvolvedor do jogo. Precisa de algo? Vou deixar o Noah assumir como capitão por um tempo. Hã? Você faria isso comigo? Já pensou que eu poderia ter meus próprios planos sobre como alocar nossos recursos? Afinal, meu trabalho de manter a ordem com esta roupa chifre e esfarrapada está além do meu alcance. Eu desistiria na hora se não fosse por sua senhoria. Ei, é assim que vai ser. Daqui pra frente, o Noah escolherá nossas equipes. E se você souber de algum trabalho, fale com ele. Trabalho? Ah, isso não falta. Eu achei que a patrulha tinha sido criada como uma força de reserva para auxiliar o exército permanentemente em tempos de crise. Mas parece que me enganei. Por que todo mundo vê a gente como uma espécie de exploradores metidos à besta? É por causa da ruína lá? Ah, por que eu? Por quê? Certo, então, que tipo de trabalho agradaria ao melhor da patrulha? Caça ao tigre? Não consta. Caça ao lobo? Não consta nada relacionado à caça. No entanto, falta gente na patrulha. Se você encontrar alguém ingênuo bastante... capaz o bastante. Então, peço que o recrute. Posso confiar a você, ó grande capitão? Só Noah já tá bom. Não me decepcione, ó poderoso capitão. Se você conseguir recrutas, considerarei deixá-lo agregar a sua equipe. Enquanto isso, não posso dispensar ninguém. Alá, minha pare! Uai. Ah, tá. Nossa, só tem os três. Só tem os três, né? Tá bom. Planejamento avançado. Ah, pode entrar em estratégia no menu principal para configurar o que cada um faz. Depois eu vejo isso. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui. É, a gente volta no próximo episódio com mais Suikoden? Tô brincando. A gente volta no próximo episódio com mais Eiyuden 100 Heroes ou 100 Heroes.
Obrigado por terem assistido. Não se esqueçam de deixar o like, comentar aí pra ajudar. Se você quiser assistir mais, eu vou estar postando todos os dias. E fui!